Coronel Edar, meu amigo do bem Coronel Edar, queria ser, trabalhou de tudo para ser secretário da Secretaria de Segurança, para ser o secretário, não aconteceu, nenhum direito de Deus tem, não incrimino ninguém por ser deputado a favor, não ter votado a favor. Agora, as paradas de ônibus, eu acompanhei, eu fui junto várias vezes, que o prefeito pediu, dá um jeito nessas paradas de ônibus. Arruma, conserta, faz, te vira. Eu não conserto nenhuma. Nenhuma. Até tinha uma placa, botaram uma placa numa parada ali perto do clube. Não sei o que, Paulo Azeredo, vereador Ari, vereador Bratz, não sei o que. Eu não sei quem que fez aquela placa. Também nem quero saber. Aquilo é para mim, aquilo ali é baixo nível de placa. Eu não boto placa em lugar nenhum. Porque quem fez aquilo ali só pode ter sido um baixo nível mesmo. Isso não se faz. Nos 8 anos de mandato que eu fui à oposição, eu nunca coloquei placa em lugar nenhum contra o prefeito Percival. Ou contra um colega, contra alguém. Eu não sei quem fez aquilo ali. E não estou dizendo que foi colega. Não sei quem fez. Então eu também nem quero saber. Isso foi um coitado lá, uma pessoa inocente que bolou aquilo ali. E não tem alcance para nada. Agora, essas paradas estão vergonhosas. Isso eu concordo. Estão vergonhosas. Só que o Coronel Edar hoje vir aqui falar que ele fez isso, ele não fez nada. Eu pedi há mais de ano para colocar uma parada de Lajadinha e nem se não conseguiu colocar, porque eles queriam só um telheirozinho e um banco para sentar. Isso eu disse um dia na frente dele do prefeito. Aí disse que o prefeito ia fazer, mas saiu do governo e não fez. Então, só quero dizer, vereador Tucos, que eu afirmo que as CPIs são políticas, estritamente políticas, e na minha visão, e só quero dizer para o senhor que se aqui os 4 promotores assinaram, talvez o executivo tenha se precipitado. Agora, ninguém pode dizer que foi roubado 1 centavo e foi embolsado. Isso eu desafio a qualquer um. Eu quero que prove se alguém quer dizer isso aí.